Amém. Vamos voltando então pro nosso programa. Vamos voltando aqui para nossa conversa, né? Que hoje está maravilhosa. Estou aqui com o pastor também. Como é que tá, pastor? Tranquilo? Bom dia, bom dia. Paz do Senhor, tranquilo, graças a Deus. Como é que foi a semana? Passou muito serviço? É, mais ou menos. Sempre trabalhando. Mas tá bom, é isso aí. Mas eu vi que você estava ruim da garganta essa semana, né? Tava... Dessa semana não, já faz quase 2 semanas. Que maravilha. Mas então tá, né? A graça de Deus nos sustenta. Senhor, o que o senhor tem para nos compartilhar com a gente, que Deus tem falado no seu coração? Depende do que você quer saber, né? Dos últimos dias, assim, da última semana, que Deus tem falado no seu coração. Na verdade, assim, não é questão do que Deus fala, a questão é daquilo que a gente vê, que a gente tem que fazer para deixar Deus agir, né? Sim. Então, uma grande questão é que nós estamos, como vocês mesmo sabem, nós estamos em uma grande batalha espiritual de 21 dias de oração, de jejum, 7 semanas de batalha espiritual junto na igreja. E eu tenho visto muito aí os irmãos entenderem e compreenderem a importância da batalha espiritual, porque a nossa vida ela está diariamente no cotidiano de uma luta, né? Sim. Uma luta que nós não vemos, mas que nós precisamos lutar. E aquele que não entra nessa luta, ele é fadado a perder e a ser derrotado naquilo que ele precisa. Sim. Se posicionar no caso. Se posicionar. E aí quando você levanta numa batalha espiritual, a gente vê as pessoas falando aí muitas, pastor, aconteceu isso, levantou aquilo, levantou isso. Isso é muito bom. Porque é sinal que a tua batalha ela está fazendo efeito. Tá Né? Verdade. E o certo, que é mais certo para nós, e se Deus ele confirma diariamente, é de que por maior que você esteja num levante de Satanás na tua vida, maior é a vitória que a gente vai ter. Uau. Porque a vitória sempre é nossa. Verdade. Né? Se Deus Já é foi por marcado nós, na cruz, né? se Deus é por nós, quem será contra nós? Mas é isso aí. Amém? Amém. E tu, Kikel, eu quero saber o que Deus tem estado no teu coração nos últimos dias. O que Deus tem falado no teu coração, assim, a respeito da igreja, a respeito talvez da tua vida. O que Deus tem te mostrado, assim? Eu sei que tu me falou, se tu vai querer compartilhar do sonho, mas o que Deus tem falado sobre a tua vida, assim, o que Deus tem te mostrado, assim, como que está talvez a situação da nossa igreja? A igreja eu falo total, sabe? Não talvez uma placa, mas a nossa igreja, assim, a igreja de Cristo, a noiva. O que Deus tem me falado, assim? Cara, a respeito da igreja eu tenho um pouco de dificuldade de falar porque eu não conheço cada ministério, né? Eu particularmente vou na minha, né? Eu não teria alguma coisa para acrescentar, assim, uma visão de cima como Deus tem, né? Uhum. Mas eu creio que os adoradores estão adorando, a gente tem que olhar para quem está adorando, né? Eu não lembro exatamente qual sonho que eu te falei, mas esses dias eu tive um sonho engraçado, que Deus ele pegava e colocava um bico de luz dentro da minha boca e girava e colocava uma luz dentro. E a partir dali eu já comecei a analisar, será que as minhas palavras estão dando luz? Será que as minhas palavras estão iluminando, né? Sim. Então, Deus ele é um Deus que ele se comunica com o ser humano o tempo inteiro, né? E eu creio que o que Deus quer é isso, que saia do nosso interior rios de águas vivas. Uau. Sim, verdade. E tu, Renan? O que tu tem para compartilhar com a gente? O que Deus tem falado no teu coração nos últimos dias? Cara, nos últimos dias, assim, nos últimos tempos, né, Deus tem me ensinado muito. E agora, vendo vocês falar, refletindo sobre a minha própria vida, eu lembrei da vida também de Elias. E do que o Ezequiel falou no início aqui, dando testemunho dele, né, que antigamente acontecia na igreja e muitas vezes em algumas igrejas não acontece mais, das pessoas saindo, né, por debaixo dos bancos. Mas, cara, são momentos, são estações da vida da gente que a gente tem que refletir, né? E tem que entender cada etapa e cada processo que Deus vai tratando a gente. Porque se tu vai parar para pensar na vida de Elias, teve um momento que Elias, ele disse, eu sou homem de Deus, que caia fogo do céu. Né? E caiu fogo do céu e matou um pelotão inteiro do exército. Quem é que era, pastor, que tinha ido perseguir Elias? Foi Jezebel, né? Jezebel mandou os soldados. Não era profetas, falsos profetas? Era falsos Não, profetas. tinha morrido, os 450 tinham morrido já, né? Ela mandou os soldados. E aí tu imagina o nível de unção da pessoa de dizer assim, se eu sou homem de Deus, que caia fogo e consuma vocês, e cair fogo e consumir todo mundo ali. Mas na mesma história fala que tempos depois ele entrou para dentro de uma caverna e chorou e queria que Deus tirasse a própria vida dele. Né? E Deus teve que ir lá consolar ele e dizer, não, cara, tu não vai morrer, tu vai, né? Então, assim, são etapas da vida da gente. Às vezes dá tudo certo. Agora eu tô entrando nesse assunto aqui, vou fazer uma pergunta a vocês três aqui.
Quando Elias entrou naquela caverna e ele esperou uma resposta de Deus, e como vocês estão falando de igreja, primeiro nós temos que entender o que é a igreja, né? O que é a igreja? A igreja é quando os santos se reúnem. Sim. Isso é a igreja. Isso aqui concordamos que talvez seja uma parte da igreja nós hoje? É. Uma extensão da igreja, né? Muitas pessoas assim, não, eu não preciso ir na igreja porque eu sou a igreja. Não, nós somos o templo. Mas Nós somos o templo. A Bíblia não diz que nós somos a igreja. Ser igreja sozinho é impossível, Nós né? somos o templo do Espírito Santo. Cada um é o templo. Quando os templos se reúnem, se torna a igreja. eu posso olhar só, agora eu vou dar um exemplo, né? Não sei se ele vai ficar feliz ou não, mas assim, ó, até tem um filme do Thor, tá ligado? Que ele fala assim, ó, o que é o Asgard? É o povo. Exato. Não o lugar que nós estamos, é o povo. Ofendido, eu sou fã do Thor, rapaz. Não, mas quando eu vejo, né, um exemplo lá, né? Eu sou, mas é mais ou menos isso, né? Eu sou o mentor. Meu Deus. Então o que a gente tem que entender com isso? Quando Elias ele se afasta por quê? Porque ele achou que ele tinha ficado sozinho. Isso. Que ninguém mais professava a fé que ele professava. Então com medo ele se afastou. Ele foi buscar uma resposta de Deus. Ele achou que Deus deu um tremor de terra, ele achou que Deus estava no tremor de terra, Deus não estava. Deu a brisa suave, Deus não estava. Deu barulho, Deus não estava. E ele estava com medo da perseguição também, por causa que Jezebel tinha matado muitos Ele não profetas via também. Deus. Então, o que hoje, às vezes a pessoa ela erra quando ela quer uma resposta de Deus. Ela quer que Deus simplesmente chegue e se manifeste algo sobrenatural. Como que Deus falou com Elias? No silêncio. Uau. É esse o ponto que eu ia chegar, tipo, cara, Deus tem me ensinado muito com isso, sabe? Porque, tipo, que nem o Vini falou, quando tu te converte, é aquele fogo, o primeiro amor, aquilo queima dentro de ti, entendeu? Mas e quando tu ora e tu não tem nada de resposta? Tu continua crente? Tu continua crendo? Tu continua obedecendo a palavra? Então, sabe? Que tipo de resposta? A pergunta é por que nós queremos resposta? Nós precisamos de resposta? A pergunta é ficar para nós, a gente precisa de resposta? A resposta já foi dada a Jesus na cruz. Isso aí. Mas nós insistimos em querer resposta. Eu creio, né, que como foi com a minha vida? Foi assim, foi umas fases, entendeu? Primeira fase que eu me converti, maravilhoso, glória a Deus. Depois de um tempo, eu comecei a orar e não senti nada. Eu falava, peraí, senhor, eu andava todo esculhambado lá, e aí o senhor me tocava. Agora, você não quer me tocar, eu estou todo legal, o senhor não quer me tocar. O que está acontecendo? Qual é o problema, então? O que eu estou fazendo? Tá, mas não é aquilo que tu faz. Não é o que tu faz que me faz a presença cair sobre ti. É minha misericórdia, minha graça. E se você for orar esperando sentir algo de Deus, você não vai receber nada. Só por sensações, e aí, né? Entre os testes da fé. Aí vai ver se a nossa fé vai permanecer em Cristo ou não. Cara, Deus te trata e te ensina em todo momento. Mas com certeza. A gente, né, tem uma vida de oração com Deus, a gente faz orações às vezes na madrugada, às vezes na noite, na manhã, conforme Deus vai chamando. Às vezes Deus chama a gente com oração, a gente vai, tem que sair, vai orar. E aí você ora e não tem nada. Deus chamou, mas não te deu resposta nenhuma. Mas passe uma semana, 2 semanas, às vezes 30 dias, e você vê uma resposta e você vai lembrar daquela oração que tu fez lá atrás. De tempos atrás, né? Porque a resposta de Deus é no tempo dele, não é no nosso. Nós temos que entender isso. O tempo espiritual ele não condiz com o nosso tempo natural. Sim. Nós temos que ter essa compreensão. Por isso que a Bíblia diz que para Deus um dia é como 1000 anos, 1000 anos como um dia. O tempo espiritual é diferente. A forma de Deus agir é diferente. Não é nós que temos que colocar. Em primeiro lugar, nós não temos que colocar para Deus ali um cronograma. Não existe isso. Tá? Ele é Deus. Pronto, basta. E aí muitas pessoas, pastor, eu vou sair da igreja, aí nós estamos falando de igreja, porque eu não sinto mais Deus. Aí é a imaturidade, né? Eu tive gente do meu altar que saíram da minha igreja porque não sentiam mais Deus. Então vai procurar, então você acha que sente, né? Já que você acha que é assim que funciona. Né? Vou fazer o quê, né? Entendeu? Então, eu acredito que diz mais da gente, né? Quando a gente toma esse tipo de decisão, diz mais de como a gente está. De onde estão nossos olhos. O que Deus está fazendo de fato, né? Mas eu quero lhe dizer que eu acho maravilhoso o senhor falando de cronograma de Deus e do teu jeito de Deus fazer. Eu estava orando hoje, aí eu orei, meus joelhinhos lá um tempo, levantei, orei de pé, e aí falei, tá Deus, amém, glória a Deus, né? Sentei, abri a Bíblia, e Deus começou a falar comigo de uma maneira que eu não consegui parar de chorar. Eu falei, cara, como que eu vou imaginar, como é que eu vou tentar entender que é no meu tempo, alguma coisa assim? Não, cara? não tem.
Como que eu vou fazer isso? Não existe, não tem fundamento, tudo é um troço chorando, cara. Sabendo que é a voz de Deus ali falando contigo, entendeu? Que maravilhoso isso, velho. Sentado aqui ouvindo vocês no primeiro bloco ali, né, você tem um histórico, um testemunho de uma vida transtornada através do mundão, das próprias drogas, dos vícios, vendo aqui o Ezequiel falando dos roubos e tal, né, o Renan mesmo, que já teve também a sua vida transtornada no passado, a minha vida, né, da onde Jesus me tirou, o que eu fiz, do alcoolismo, das drogas, enfim, de tantas coisas, né, que a gente fez na vida da gente. A gente pergunta assim, cara, pô, se Deus tira a gente disso aqui, o que a gente quer mais de Deus? Mas é, você. O que a gente quer mais? O que a gente precisa mais de Deus? Eu preciso de algo mais? Não tem por Cara, eu não preciso. Isso ali é normal, isso ali ele dá esses break. Eles é um tremor de terra, mas Deus não está no tremor de terra. Então, às vezes a gente está assim, cara, mas nós somos merecedores. Vamos parar, nós somos merecedores. O cara que entrou lá, ouvindo aqui o Ezequiel falando, que entrou na casa de uma família, que roubou uma família, que deixou uma família triste, angustiada, amargurada, que perdeu, que talvez trabalhou para conseguir, é digno de Deus. Mas Deus mesmo assim ama e mesmo assim Deus transforma. O que mais que eu preciso? O que mais que eu necessito? Então, às vezes, o sentir Deus não é dessa forma, mas eu ver que eu não preciso nada mais além do que a obra da cruz, a obra do perdão. Que é perfeita, né? A obra é perfeita. Tipo, tá, o que mais vocês querem? Meu filho morreu por vocês. O que mais vocês podem querer? Né? Então, é mais ou menos por aí. Falando especificamente disso, tipo, do testemunho do Ezequiel, e quando a gente se converte, a gente vê também, né, que passa um filme na nossa cabeça, pelo menos comigo foi assim, né, cara, eu não sei se foi com vocês, mas quando a gente está na ignorância, no pecado, Deus nos mostra que mesmo assim ele nos ama, tipo, ele me mostra, olha, lá atrás, ó, tu não morreu, Renan, tu não morreu porque eu estava contigo, a minha Renan, mão te sustentou. eu sou lá do estado do Paraná, né? Eu venho de um estado muito pobre, muito miserável. Bem tranquilo. Muito miserável, entendeu? Num bairro onde nós tínhamos duas ruas, né? Duas ruas para entrar no bairro e para sair, que passavam por cima de um arroio, de uma pontezinha, e um bairro de criminosos, né? Onde morrer uma pessoa todo dia era natural. Então eu vivi coisas assim, dentro daquele bairro assim, vivi coisas, perdi amigos, assassinados, tantas coisas que aconteceram, vivi uma vida miserável dentro daquilo lá. E aí entra aquela pergunta, às vezes a gente dizer assim, justamente isso está falando de passar um filme na cabeça da gente. Como é que Deus me achou lá? Como é que Deus e você para pensar os caminhos que Deus faz para te achar. Deus precisou permitir uma enfermidade mortal na minha vida com 20 anos de idade. Deus precisou permitir que eu abandonasse a minha família com o pensamento de morrer longe dela, viesse para um outro estado a quase 1000 quilômetros de distância, encontrasse aqui amigos drogados e entrasse com os drogados amigos alcoólatras, porque a minha intenção era morrer nesse sentido. Mas também no meio de 5 amigos que eu tinha ali, tinha um no meio que era cristão. Deus coloca um no meio que é cristão, para me levar para a igreja, para encontrar Jesus e para receber Jesus e para ser transformado. Então, você tem que, e a Bíblia fala que nós temos que nos lembrar do nosso passado. Nos lembrar do nosso passado para não esquecer quem nós éramos e o que Deus fez. E também para testificar o que Deus pode fazer, porque para Deus nada é impossível. De onde Deus tirou a gente, né? Para Deus nada é impossível. Isso, querendo ou não, renova a nossa fé, né? Renova a nossa Uma fé. coisa que tu sempre fala, né? Trazer à memória aquilo que nos traz esperança. Sempre se lembrar daquilo que vai te dar esperança, de onde que tu estava e olha o que Deus fez. E agora aqui que tu vai parar? Tu acha que é assim que tu vai terminar? Não, não é. Então, dá mais um passo. Cara, a vida miserável que eu tinha, de onde eu vivia, eu parar para olhar hoje, eu não sou, vocês me conhecem, eu não sou uma pessoa rica financeiramente, mas eu me considero milionário. Mas Não, e aí eu me lembro, eu já testemunhei isso aqui, ô pastor. Eu tinha vozes na minha cabeça que hoje eu sei que era Deus, mas eu não sabia que era Deus, e foi ali que ele foi me tratando e me ajudou na minha conversão, por causa que uma vez, cara, eu bebia, eu me drogava, eu ficava louco, eu alucinado assim, ó, de carro, sabe? Eu corria muito de carro. E aí, tipo, com meus amigos, tudo... diesel, exato. E aí, ia longe, pra festa longe, assim, sabe? Tipo, Rio Pardo, outra cidade, sabe? E daí depois, com o passar do tempo, comecei a levar meu irmão, que é mais novo que eu, tipo, uns 15 anos ali, comecei a levar comigo.
E, cara, e sabe tu ficar louco, assim, ó, de tu sair e tu voltar no outro dia e tu não saber. Sabe como é que tu chegou em casa? Não, e daí só pra mim concluir, pastor. Aí uma vez Deus falou assim pra mim, eu pensando, daí Deus já despertando a minha consciência, né? Cara, imagina se todo mundo morre lá, não sei o que. E aí veio uma voz na minha cabeça que dizia assim, se todo mundo morre não é nada, mas e se só tu ficar vivo? Como é que tu vai explicar pra tua mãe que tu matou teu irmão? Olha aqui, Renan, eu com 17 anos de idade, eu fui trabalhar em São Paulo, tá? E sempre tinha um crente na minha cola. Quando Deus tem uma proposta, sempre tem um crente na cola. Tá? Por isso que eu digo, a gente tem que ser chato e tem que estar na cola dos outros. Tá? Sempre tinha um crente na minha cola. Eu morava no Paraná, tinha um senhor da Adventista, queria lá em casa me levar perguntas bíblicas, eu me responder para ele, prometendo me dar uma Bíblia. Nunca me deu, abençoado, tá me devendo até hoje. Né? Já está com Deus, eu acho que era um senhor de idade. Né? Depois fui para São Paulo, cara, com 17 anos, lá tinha, né, alguns clientes da minha cola, inclusive a cozinheira que a gente cantava, entre aspas, né, para ficar com ela direto ali, uma baiana, ela se converteu e ela nos chamava para ir para a igreja. Mas eu quero dizer o seguinte, assim, ó, quando eu estive em São Paulo, em 1991, eu joguei bola com os maiores traficantes de São Paulo, onde eles paravam o futebol para fazer uma carreirinha. Não, claro. Tá? Paravam. E eles diziam para mim, lá eles chamavam, todo que é branco é chamado de alemão, né? Alemãozinho, tu vai dar uma carreirinha com a gente. E, cara, eu tinha um temor, mesmo estando errado, um temor tão grande de que Deus estava vendo, que eu disse para ele, não vou. E sabe o que os caras diziam? Você não precisa, apenas fica quieto. Apenas fica quieto, irmão, não precisa espalhar para ninguém. Nunca me forçaram a nada. Nunca me forçaram a nada. E depois o futebol continuava. Mas por quê? Deu para pensar nisso. Por quê? Porque muitas vezes lá no estado do Paraná, quando eu estava naquela miséria, e muitas vezes eu estava angustiado de alma, né, triste por muitas coisas, por ver meu pai, ouvir meu pai sentado numa caixa de lenha, dizendo para minha mãe que nós vamos comprar para nossos filhos comer amanhã, porque não temos o que comer. Que ele me angustiava a minha alma, e aí dá vontade de você roubar. Porque aí você vê aquilo lá, que lá está esbanjando coisa, você não tem nada. O diabo trabalha nesse sentido. O que eu fazia? Eu corria, às vezes dia de chuva, friozão assim, eu corria para o meio do mato, me enfiava no meio do mato, ficava no meio do mato falando com Deus. Sem nem saber. Sem nem saber o que eu estava fazendo. Meu Deus. Eu era católico, eu rezava. Eu entrava para falar com Deus, eu falava com Deus. Eu chorava, eu urrava, eu gritava. Então, cara, é nisso que Deus trabalha, é assim que Deus age. Assim que Deus vai preparando os caminhos da gente. Que maravilhoso. Então, são essas questões. Tu falou, né? Pô, mas se você explica só você vivo. Então, Deus vai trabalhando a vida da gente nesse sentido. Com certeza. Para que hoje você tenha um testemunho de Deus. E tu, Ezequiel, tem mais alguma história da tua vida no mundo? Era pra você ficar tímido que eu tô aqui para falar? E da tua conversão para contar para nós aí? Que tu te lembra, assim? Cara, o que eu vou te dizer? Se eu parar pra contar a Desculpa, experiência, a gente faz um livro. O cara faz tempo que não falou, quando falou o cara vai cortar. Já cortou, Que me babe. Mas eu quero mandar um recado aqui pro Kekel. O tio Nietzsche, o seu Sadi, o primeiro japa, mandou assim, bom dia, estou na escuta, um abraço Kekel, saudade do seu pai. O Japa Moraes. Meu irmão João Pedro. João Pedro é uma benção, cara, um cara muito alegre, me marcou muito seu pai, cara, me marcou muito mesmo. Mas desculpa. Abração pro irmão Sadi. O Sadi, esse tempo, logo que eu vim pra Santa Cruz, eu tava vindo de bicicleta e meio sem saber o que eu ia fazer no centro. Vou ver como é que tá o movimento, conhecer a cidade, tomar um açaí, um sorvete. Encontrei o Sadi ali, acho que é na frente da igreja de vocês, é ali na praça ali, não é ali? Não. Ali eu vi que tem uma igreja. Não, ele ia ali antigamente. Ele ia ali? E o Sadi tava... Que benção que foi como essa conversa aqui, cara. Eu saí naquela paz, naquela tranquilidade, falando de Deus, e que o amor de Deus, e que Deus é maravilhoso. Cara, foi muito edificado naquela conversa. Um abração pro irmão Sadi, nunca perca essa essência. Os Moraes quando começa a falar, sabe? Eu tenho que trazer um de cada vez. Eu trago os dois, aí tem que fazer 5 horas de programa. Trazer o José e trazer o Sadi aqui. Mas vai, Kel, vai, que tu... Veja de fluidamente. Agora tu cortou, Vini. Agora já cortei. Tentar ver onde é que eu ia ver. Pega o fio da meada. O que era que tu tinha perguntado, Renan? Se tu tem algum testemunho ainda da tua vida passada e como foi pra ti a tua conversão. Você estava falando do silêncio, né? O Vinícius estava falando das fases e eu pude perceber que às vezes no Evangelho é como se todo mundo passasse por uma rua, né? Tem as mesmas esquinas, tem às vezes os mesmos labirintos. Eu senti essa fase do Vinícius quando eu estava na escola de líderes do silêncio, né? Que tu falou também. Porque os primeiros 3 meses eu tinha uma facilidade enorme para sentir Deus. Os segundos 3 meses, né? Módulo 2, sentia Deus muito fácil, muito fácil.
Chegou no módulo 3, cara, eu sentia Deus na minha casa, eu varria a casa chorando, escutando louvor, eu tinha visão, eu era usado na cela e chegava na escola de líder, eu ficava pensando, eu acho que eles estão achando que eu estou em pecado, cara. 3 meses eu não sentia nada, cara, o que é isso? E são coisas que o ser humano passa, às vezes, para Deus, talvez, quebrar o ego do cara, ou alguma coisa que Deus está querendo ministrar, né, cara? E cara, é isso, velho. Provação muitas vezes, né? Sim. E o que me marcou é o silêncio, cara. Daí eu fui, e o Vinícius foi, e talvez vocês já foram num algo chamado Encontro com Deus. E ali tem a lei do silêncio, cara. E hoje, quando eu tô em casa, sabe, ou eu tô no fundo musical, às vezes eu tô em silêncio, né? Deus ministra meus pensamentos. E Deus fala no silêncio, cara. Às vezes Deus não fala com o ser humano porque o ser humano fala demais, velho. Né? E ali naquele encontro ali que, cara, as coisas começaram a mudar, sabe? A Bíblia parece que se descortinou, aquela sede de ler a Bíblia, sabe, cara, é tremendo. E se fosse pra falar, assim, algumas coisas, eu teria muita coisa pra falar, assim, de Deus usando o carro, cara. Então é sem palavras, velho. É como diz aquela canção do Cirilo, né? Quem sou eu, Senhor? Né? Para que tu te lembres de mim, fizeste-me por um pouco menor que os anjos. Quem somos nós, né? Nós somos privilegiados, né, cara? Porque a Bíblia fala que é Ele que nos permite conhecê-lo. É Deus que nos permite que chegamos a Cristo. Cara, quando eu li isso mudou muito a minha vida, porque eu achava que era a pessoa que tinha que decidir algo. Mas não, é Deus que escolhe, né? Que decide. E o que nós temos para falar para as pessoas que estão nos ouvindo agora, que estão ouvindo nós falar, estão ouvindo nosso testemunho, mas estão dizendo assim, eu não entendo isso. Eu tenho Deus, mas na verdade, porque eu também achava que eu tinha Deus. O que é ter Deus? O que é ter Jesus? Como encontrar Jesus? O que acontece? Como fazer? Muitas pessoas estão ouvindo. O que a gente tem que falar para eles? São 3 jovens que eu tenho aqui comigo. Eu estou nos meus 49 anos, sou um jovem bonito ainda, né? Cheio de energia, flamenguista, né? Muito alegre, muito feliz, né? Não é? Vamos falar de alegrias, né? Não vamos falar de tristeza, né, gente? Vamos falar só de alegria, né? Então eu não vou falar do livro. Vamos ver a tristeza, né? Então o que a gente tem para falar para essas pessoas? Vocês jovens aí, 3 jovens. Eu começo e daí depois vai ficar mais fácil para mim. Eu acho que o primeiro passo... Tá falando para as pessoas agora. O primeiro passo de tudo para você que crê que tem Deus, mas de fato não vive a palavra, não obedece, não conhece, não sentiu a presença de Deus ainda. Dê um passo de fé. E vá numa igreja. E vá numa célula. Primeira coisa. Mas eu não gosto de igreja, e aí? Mas aí começa o que você gosta, o que você não gosta. Né? Começa por isso. Eu acredito que começa por isso. Eu tinha raiva de igreja, tinha raiva de crente, cara. Começa por isso, eu acredito. Porque, cara, a gente usa esse negócio, né, de eu sou igreja, eu oro em casa, eu falo em casa, mas não existe isso, cara. A gente não tem uma frequência de ir numa igreja. A frequência de ir numa célula. Jesus coloca a igreja como corpo. Né? Como corpo. Não, Ele é o cabeça e a igreja é o corpo. Pra mim, o primeiro ponto. É que nem o Ezequiel falou, esse é o caminho, né? Porque assim, ó, e aí a gente vai concordar aqui que esse é o caminho. Porque quando eu ia, o pastor vai se lembrar, o pastor brincava que eu era o Gasparzinho, eu ia e cara, muito pouco Deus falava comigo ou não falava, entendeu? Mas tu tem que continuar indo, tu tem que continuar naquela estrada até tu te encontrar com Deus. Tu tem que se submeter àquilo. Então, mesmo que você não entenda, continua indo, continua buscando, entendeu? Que uma hora tu vai te deparar com alguém que vai mudar a tua vida inteira. E esse alguém é Jesus. Tá, então, Kel. Como o pastor falou, tem gente que odeia a igreja, né? Acostumado com alguns escândalos, com algumas coisas que vê na televisão, às vezes... Aonde não tem escândalo? O cara não concorda, né? Mas a estratégia do céu é a célula, cara, é os cultos em casa, ali você vai ser bem tratado, eu tenho certeza disso. E um versículo que diz, né, buscai-me eis e me encontrareis quando buscares de todo o coração. Talvez você não tenha essa força para você buscar Deus de todo o coração, mas eu me alegro em saber que Deus ele tem uma força para buscar você. Nossa. Assim como ele foi atrás daquela mulher no poço que não estava fazendo nada. Deus ele tem uma força e eu quero largar essa palavra na sua vida. Deus vai ir atrás de você. Se você está sentindo vontade de ir na igreja, se você está sentindo vontade de ir numa célula, se você está com vontade de se abrir com alguém que é de Deus no seu serviço,
ou na sua família, é Deus que está colocando essa vontade no seu coração. E Deus, ele vai te buscar, ele vai te pegar, Glória a Deus. sabe? O pastor estava dizendo que o jeito dele, ele não sabia nem o que ele estava fazendo, mas ele estava no meio do mato. Eu quero dizer para você que nos ouve nesse momento que Deus, ele te vê como Natanael ali na figueira. Às vezes você vai estar assim pensando, ninguém gosta de mim, ninguém me vê, ninguém me alcança, mas Deus, ele está te olhando como olhava o pastor no meio do mato. Deus, ele conhece o que você passa. Então não resista nesse comando do Espírito Santo. Se tiver vontade de ler a Bíblia, lê, pede para Deus, Deus me ensina. Bota um louvor nessa tua casa, os louvor atrai a presença de Deus. Independente do que você está vivendo, adore, adore. Hoje está faltando adoração, Vinícius. A gente está muito pregador e pouco adorador, cara. Cante para Deus, bote louvor na sua casa. Talvez Deus já esteja falando com você agora. Sabe? Ande com gente que fale de Deus, gente. Ande. Os jovens caem fora da igreja, eu caí, talvez o Vinícius, porque às vezes falta jovens na igreja que estejam fazendo isso que a gente está fazendo aqui agora. Cada um está falando um pouquinho da palavra, cada um está falando um pouquinho das coisas boas. Sabadão, Deus disse para o homem, ó, sábado eu contemplei tudo que eu fiz, hoje é dia de você contemplar. Adora, se você está, sabe, num momento bom, adora, se alegra, se alegrai com os que se alegram. Se você está num momento triste, não murmura não. Adora também, diz Deus, muito obrigado. Eu sei que é uma fase, vai passar e eu estou contigo independente do que aconteça. E como é importante, né, a palavra de Deus fala lá em Eclesiastes que é melhor serem dois do que um. Então é importante você ter alguém, mas alguém que, o que eu costumo dizer, você tem que sonhar com quem sonha. Isso. Contar os teus sonhos para quem sonha. Você tem que compartilhar com aqueles que vão te levar para cima, não aqueles que te levam para o buraco. O grande problema do ser humano hoje está nisso. Amizades. Eu ontem conversava com uma vizinha aqui, de casa aqui, porque o irmão dela surtou ontem, quarta-feira, e tiveram que internar ele às pressas, meu vizinho. E eu perguntava sobre ele, ela dizia assim para mim, dizia, olha, ele diz que ele tem amigos, mas o médico já disse para ele, se ele está com 50 anos, se ele quer realmente viver uma vida decente, porque ele tem problema de esquizofrenia também, ele tem que parar com a bebida, parar com o cigarro, que é o que ele tem na casa dele, porque a casa dele está sempre cheia de, entre aspas, amigos, que vem dar um piteco, uma coisa ali, e ele acha que são amigos dela. Eu disse para ele tem que largar disso, não são amigos. Daí diz ela, o meu marido é o maior exemplo, estou dando um exemplo aqui agora, meu marido é o maior exemplo, a mulher não é convertida, mas olha ela falando para mim ali, e Deus falando comigo. Meu marido, ele chegava sexta-feira, sexta, sábado, domingo, enchia de amigos, porque meu marido enchia a cara. Faz 13 anos que meu marido deixou a bebida, faz 13 anos que é eu, ele e meus filhos. Não tem mais amigos. Então a grande questão está nisso aqui, perguntar quem são os amigos. Na igreja nós temos amigos? Temos aqueles que não são amigos? Temos também. Mas sempre você tem que encontrar um amigo. Quem é um amigo? É aquele que vai chorar com você, é aquele que vai compartilhar as coisas com você, é aquele que vai te abraçar, não precisa falar nada, vai te dar um abraço. É aquele que vai... Isto é igreja, isto é célula, isto é irmandade em Cristo. Amém? É dizer assim, você errou, meu irmão, errei, tá? Você está errado mesmo, mas eu estou aqui contigo, cara. Vamos levantar junto. Vamos junto. Entendeu? Essa é a grande questão. Pessoas assim que você precisa, que nós precisamos, você que está me ouvindo, você precisa de pessoas assim. Talvez muitas pessoas estão nos ouvindo agora, depressivo, querendo se matar, querendo tirar a própria vida. Né? Porque, como eu mesmo disse, eu era uma pessoa feliz quando estava lá naquele mundão, enchendo a cara, bebendo, mas quando eu me isolava na minha solidão, eu era um cara totalmente depressivo. Então muitas pessoas, elas mascaram quando estão juntos, mas na sua solidão é depressiva. Mas para Deus essas pessoas têm muito valor, né? Não importa o que aconteça. Vini, prepara o louvor Mover do Espírito aí para soltar logo para essas pessoas aí. Mover do Espírito. Mover do Espírito aí. Tá. Quero que valorize o que você tem. Vamos pro intervalo então, gente. Vamos fazer um intervalinho, depois a gente volta com a palavra de Deus. E aí a gente volta com a palavra, tá? Deus te abençoe aí. Fica na nossa rádio, fica nos ouvindo aí, tá? Tenho certeza que Deus está falando com você aí. 11h05. Mover do Espírito, é soltar. Vem aí!